Deficiências na realização de exames de pré-natal podem ser a causa das 16 mortes de fetos e recém-nascidos ocorridas no Hospital da Mulher de Cabo Frio este ano. A informação foi passada durante reunião da CPI da LERJ, que ouviu os diretores geral e administrativo da unidade. Questionado pelos parlamentares sobre o principal motivo para o óbito dos nascituros e recém-nascidos, o diretor-geral da unidade afirmou que em sua maioria as mulheres chegam ao hospital sem o pré-natal feito a falta de assistência primária na região segundo ele acaba sendo determinante para a vida dos bebês o pré-natal às vezes está sendo feito por médicos clínicos como eu falei de um caso são médicos que não têm a experiência de um obstetra quando feito o pré-natal e isso às vezes deixa passar alguns diagnósticos que são importantes para um médico que é capacitado para isso. O médico também trouxe números em relação aos óbitos em administrações passadas. Em 2017 foram 50 mortes e em 2018 foram relatados 53 casos. O número realmente aumentou um pouco e. Isso nos chamou a atenção realmente, nós fizemos essas reuniões e foi constatado e que vimos que todas essas patologias associadas vinham já do pré-natal, é, vinham já com elas instituídas, são fetos que já estavam em sofrimento crônico e que não foi diagnosticado. Nós não podemos a paciente entrar no hospital e logo botar ela numa uma cirurgia e operar, porque aí podem ser os dois é, óbitos. Então a gente tem que estabilizar o quadro materno, segundo o protocolo que a gente segue, para depois então resolver o problema. Da gestante. E muito nesse intermeio foi quando o feto veio a falecer, porque ele já estava em sofrimento fetal. Integrante da comissão, deputado Max Lemos, solicitou que uma obstetra e um ginecologista possam compor o corpo técnico da CPI para ajudar no diagnóstico de laudos e prontuários que devem ser entregues à comissão. O parlamentar também falou da importância de se fazerem campanhas de conscientização na região. Na CPI não tem um deputado médico. Nós temos que buscar amparo técnico. Por isso que eu solicitei que tenha um obstetra e um ginecologista, para que possam olhar para os prontuários, olhar para os laudos que foram feitos e saber se houve erro médico, se faltou medicamento devido, para não se cometer injustiça com os profissionais. Então nós precisamos sair dessa CPI efetivamente, com uma certeza de que estamos fazendo o trabalho correto para a presidente da CPI, deputada Renata Souza, o alto número de óbitos na unidade não pode ser atribuída única e exclusivamente a um pré-natal mal feito. Em visita à unidade, a parlamentar constatou diversas irregularidades que também podem contribuir para que os fetos e recém-nascidos estejam morrendo. O elevador para transporte de mulheres em trabalho de parto não funciona, faltam maqueiros e antibióticos na farmácia do hospital que chega a fazer entre 150 e 200 partos por mês. A CPI aguarda o recebimento de todos os prontuários de atendimento das mães que perderam seus filhos na unidade para apurar o verdadeiro motivo destes falecimentos, culpabilizar a mãe, né, a vítima, por perder o seu filho, é um equívoco. A gente precisa saber de onde que surgiram, na verdade, se foi antes, durante ou depois do parto que esse bebê aí teve um sofrimento que o levou à morte e não culpabilizando essa mãe, porque a gente já pôde e teve acesso a diversos pré-natais que essas mulheres fizeram e todas elas com um bebê muito perfeito. Né?